Nacional, o orgulho e a vaidade da mulher portuguesa que é brilhosa e limpa. Lembra-se de passar 10 deles. Tem lá esta graça duas, para que me chegue. Vai ser a carrada mais bonita. Olha das cantarinhas de Bragança. Contra um. Olha para isso. Mais 10 eram 30. Cria 4 toalhas. Eram 40 e eles, não, senhora. Vai vir um pouco, mas espera aí, tenha calma. Ainda vou dar. É, não... Já vou parar, tenha. Eu quero só vou mostrar esta. Olha, vou mostrar. Tem que ser uma carada. Das 4, vê, Deus. Olha o saquinho. Olha o saquinho. Peço. Olha, vamos fazer um trabalho. Vai começar o. Quem quiser vir aqui, pode vir em frente ao mesmo. Está certo.
Beautiful night.